É com latas de spray nas mãos e muita liberdade no processo criativo que Guilherme dá vida aos traçados. Grafiteiro há 7 anos, o jovem é um dos 20 artistas que participam da primeira galeria de artes ao ar livre da cidade. Cada artista teve a liberdade para fazer o seu próprio trabalho, né? Todo o que cada um fez aqui é o que costuma fazer na rua mesmo. É um trabalho bem autoral, cada um tem um estilo, cada um usa uma técnica e cada um teve total liberdade para continuar seguindo sua linha. Preparado, rebocado e pintado para receber as obras, o muro de 430 metros lineares está em uma das vias mais movimentadas da cidade, a Avenida 9 de Julho. Cores e formas que mudam a paisagem urbana. Aquele muro que antigamente acabava deixando a cidade feia, hoje leva uma cor, como você falou, leva a arte ao olho de tudo, de forma gratuita. Então, essa galeria ela é uma mudança mesmo na visão de arte da própria população jundiaiense, que agora ela se torna uma galeria aberta, coisas que você não tinha na cidade. O projeto foi uma iniciativa de André, grafiteiro há 14 anos. A ideia, segundo ele, é que outros artistas tenham a oportunidade de expor a sua obra a cada ano. Como isso aqui vai ser uma galeria permanente, a partir dos próximos anos será aberto o edital, onde qualquer um, grafiteiro, artista urbano ou um artista de outra modalidade, pode se inscrever, mandar seu projeto e passar a participar dessa galeria de arte pública. Os 20 painéis devem ser finalizados até este fim de semana. Uma rampa também será construída para garantir a acessibilidade de todos. A proposta agora é levar a ação para outras regiões da cidade. Um outro objetivo com esse projeto, de fazer uma galeria desse porte, uma intervenção de grafite desse porte, é para clarear na mente de muitas pessoas o que é uma ocupação de grafite, para que a gente consiga também levar projetos menores para outros bairros. Já tem alguns coletivos conversando, a própria Diretoria de Ação Comunitária da Secretaria Municipal de Cultura está fazendo esse diálogo com vários artistas da nossa cidade. A partir de agora nós começaremos a trabalhar em outros pontos da cidade.